nossa equipe de reportagem encontra-se no complexo esportivo do ginásio Décimo Chiosini, onde aconteceu o juramento à bandeira dos jovens que não servirão o Exército Brasileiro, não servirão aí o tiro de guerra. E eu estou aqui com o Capitão Martinho, que participou, claro, da solenidade, vai conversar um pouquinho com a gente. Capitão, 42 jovens foram dispensados esse ano do serviço obrigatório militar. No entanto, eles continuam com o compromisso deles de cidadãos. Fala um pouco pra gente sobre esse evento importante na vida do jovem. Exatamente. Esses 42 jovens que hoje prestaram seu compromisso perante a bandeira nacional, se comprometendo até com o sacrifício da própria vida, alistados que foram, eles foram dispensados da prestação do serviço militar inicial. Todavia, essa dispensa, ela não é permanente, porque eles estão sujeitos a convocações de emergência, se necessário for, e que deverão se apresentar e poderão prestar o serviço militar, caso seja necessário. Esses 42 são os últimos, né, a segunda... segundo compromisso que a gente faz na cidade, já houve há 2 meses atrás com outros 400 jovens que já prestaram esses juramentos aqui na cidade de Matão. E este é um momento importante, né, na vida do jovem, né, capitão? Ele completa 18 anos e agora o mundo adulto vai passar a exigir deles outra postura. E é aqui que começa esse entendimento, é quando ele recebe o certificado, que é inclusive obrigatório. Exatamente. O documento que eles receberam hoje, certificado de dispensa de incorporação, nós costumamos chamar que é o documento que os habilita à cidadania plena. É um documento necessário na emissão de passaporte, para receber qualquer benefício do governo federal, para prestar qualquer concurso público e também para ter registro em carteira de trabalho. Então, o cidadão, a partir dessa quitação com o serviço militar, ele está habilitado a exercer a sua cidadania plena. E para encerrar, a gente acompanha, né, acompanhou o juramento à bandeira e é um momento bastante emocionante, muito bonito. Sim, toda a solenidade é feita tendo a bandeira nacional à frente, o nosso símbolo máximo, e da qual a gente tem todo o respeito, né? E eu acho que às vezes esses valores ficam um pouco perdidos, não são tanto difundidos, mas nós temos a obrigação de levar ao conhecimento dos jovens, né, esses valores, esses símbolos, para que eles tenham conhecimento e também venham a cultuar e respeitar. E como cidadãos que são, levar isso também para as suas famílias. Ok, capitão, muito obrigado pelas informações. Eu agradeço a oportunidade de estar aqui falando um pouco do nosso trabalho, né, o serviço militar no Brasil, e agradeço a vocês pela presença e por essa oportunidade. Tá aí as palavras do Capitão Martinho. Hoje aconteceu aqui no Complexo de Esportes do Ginásio 15º o juramento da bandeira dos jovens e ainda que restavam, que foram dispensados do serviço militar obrigatório. Mas, como disse o capitão, em casos de emergência, esses jovens, assim como todos nós que estamos ainda dentro da idade aí militar, podemos ser convocados a qualquer momento. Então, o que nós dizemos sobre isso é que verás que um filho teu não foge à luta. E se a pátria precisar, estaremos todos nós à disposição. Voltamos aos estúdios.